Vamos aqui para análise de Starfield. Já vamos fazer análise de Starfield? Bora? Uma coisa que eu adoro nessa tela inicial, e a primeira impressão que eu tive foi do céu estrelado dos filmes da década de 80. Quando os filmes ainda não eram digitais, ainda não existia tecnologia digital, e era tudo gravado em filme mesmo, né, em película, e o céu estrelado costumava ser muito parecido com isso. Inclusive na abertura de algumas produtoras, você tinha esse céu aí. É muito, já me agradou visualmente. Esses efeitos de computador antigo é muito Bethesda, né? Isso é muito Bethesda. Bom, segundo eu esqueci o nome desse cara aí. Isso é bem no início do jogo, tá, pessoal? A gente já vai começar nessa lua. A tal da lua, eu não sei se o nome da lua é Crete ou é a lua do planeta Crete. A primeira coisa que eu posso dizer de cara, só de olhar, é: eu sei que são jogos com estilos diferentes, com propostas diferentes, porém, nada me tira da cabeça que, se tivessem dado um pouquinho mais de tempo, No Man's Sky poderia ter chegado num estado um pouco melhor. E ao ver esta imagem deste planeta, com esta flora, esta formação geológica, estes efeitos aqui e esse heliporto, na verdade seria spaceporto, né? Nave Porto, não sei exatamente como eu chamaria isso aqui, mas enfim, ao ver isso aqui, digamos assim, um visual mais próximo ao fotorrealismo, repito, sei que não é a proposta do No Man's Sky, mas você vê o que 10 anos de desenvolvimento de um jogo podem fazer por ele. A primeira impressão que eu estou tendo disso aqui é absurda. E o que talvez No Man's Sky poderia ter atingido. Nós vamos jogar em 2330. Nós estamos hoje em 2022. Vamos arredondar para 2030? Isso é 1300 anos. É 1307 anos na. 1308, né? 1308. Nós estamos em junho. É quase 1308 anos no futuro. Crete é lua de Ancelon. Então realmente Crete é o nome dessa lua. Aqui está a nave chegando e você olha o tamanho magnânimo desse lugar. É impressionante. Cá entre nós, olhando esse céu com essa atmosfera, com esse horizonte, reparem bem, qual é o jogo de maior referência que nós temos hoje quando você pensa em exploração espacial, exploração de planetas, liberdade de navegação? Nesse mapa aberto, quase que incomensurável, é No Man's Sky. Quando você vê este céu com essa atmosfera aqui, com essa linha de horizonte que parece
infinitamente maiores do que No Man's Sky. Repito, eu entendo a diferença do design. É impossível você não se impressionar com Starfield, já de cara. Desde do planeta, da natureza, da imensidão, esses planetas parecem muito maiores que o No Man's Sky, e existe uma razão para isso. Em Starfield, eles fizeram 1000 planetas, sendo que no No Man's Sky a gente chega na casa do trilhão. Ora, quanto menos planetas, muito mais complexo e muito mais trabalhado eles serão. Isso sem contar o tempo de desenvolvimento do jogo e o tamanho das equipes, certo? E olha o estilo da nave. Olha essa nave posando. Todo mundo aqui já viu, pelo menos os que jogaram No Man's Sky, como é que uma nave no Man's Sky posa. E por mais que os estilos do jogo, visualmente falando, sejam propostas, né, estilos diferentes, propostas diferentes, custaria fazer isso aqui? Fumaça subindo, esse fogo. E veja, eles atrasaram Starfield em alguns meses. Eu não sei se foi um ano ou alguns meses. Eu acho que são alguns meses. Ia ser para novembro desse ano, vai para acho que o primeiro quarto do ano que vem, ou seja, até março ou abril do ano que vem, né? Não sei se é o primeiro trimestre ou o primeiro quadrimestre, mas enfim, isso aqui pode estar ainda melhor, pode estar ainda mais trabalhado, mais polido. E quando a gente vê que a nave tem um interior. No Man's Sky, nós não exploramos interior de nave nenhuma. É só o cockpit. É apenas, única, exclusivamente, apenas e tão somente, o local aonde o piloto entra. É só aquilo ali que a gente olha. E mal. A gente vira a cabeça para um lado e para o outro. Mal a gente faz isso. A gente não mexe em manchas, não aperta botões, não toma decisões, não ajeita espaço dentro da nave. A gente tem lá o inventário da nave que a gente pode mexer as coisinhas. E é um inventário que, eu vou falar a verdade pra vocês, eu não curto muito o inventário de No Man's Sky, não. Eu acho ele meio zoado. Ele não é quadrado, ele é meio esquisito. Tudo bem, é o estilo, é a estética, ok. Eu não curto tanto. Aqui a gente vai entrar na nave. Sabe o que isso significa? Nós temos uma ideia espacial maior, mais definida, mais complexa. Você vai explorar o interior da nave imediatamente. Consequentemente, a sensação de tamanho, a sensação espacial é muito maior. Em No Man's Sky, não importa o tamanho da nave. A gente só entra ali na cabine. Aqui não. Aqui, naves pequenas, naves maiores, vão imediatamente parecer a nós menores ou maiores, devido aos locais de exploração dessas naves. Pelo menos é o que eu acho, né? É o que eu acho, é o que a gente está vendo aqui. Espero que seja. Quando eu vejo um jogo como Starfield, eu fico assim, imaginando se as grandes empresas como Ubisoft, como a EA, que a gente sabe que, cara, a EA é uma vergonha, como a CD Projekt Red, acho que hoje em dia pode fazer isso, e várias outras. Por que essas empresas não fazem o seguinte? Vocês têm que lançar um jogo a cada um, dois anos? Entendemos, é um negócio, beleza. Mas por que não separar um time e dar a este time 10, 15 anos para produzir o melhor jogo da empresa? A gente sabe que quanto mais tempo, melhor a obra fica. Maior, melhor, mais impressionante. Eu acho que todas as empresas que têm condições financeiras de fazer isso, deveriam fazer isso. Sei lá, eu só tô aqui ventilando, seria interessante. According to the scanners, the abandoned research facility is in this direction.
muito legal o estilo, a estética que eles deram para os scanners do Starfield. Muito legal mesmo, gostei demais. Espero, inclusive, que... Porque no No Man's Sky você pode fazer uma grana bem grande fazendo isso, né? Escaneando animais, escaneando a flora, a fauna, né? A própria geologia do planeta, as formações minerais. Só que, infelizmente, devido ao tamanho de No Man's Sky, que é absurdo mesmo, é muito absurdo, a variação dessa vida... da flora, da fauna e da própria formação mineral, ela é muito pequena. Então chega uma hora que você já está de saco estourado, você já está de saco realmente cheio de ver as mesmas coisas e pouca variação. Aqui, por se tratar de muito menos planetas, eu espero de coração que nós tenhamos uma variedade realmente maior. Primeira diferença, quando a gente vê... Eu não vou ficar toda hora comparando com No Man's Sky, não, eu prometo pra vocês. Mas a terceira pessoa de Starfield tá bem superior, hein? Tá bem superior. Incrível. Olha esse animal. Pode ser flora, né? Pode ser flora, pode ser uma vida... Pode ser uma forma vegetal de vida. Mas eu acredito que seja animal. Interessante que o jogador, no caso aqui, antes de atirar, ele esperou para ver se era a vida que representava algum tipo de ameaça. E não, o bicho parou, olhou curioso e foi embora. E ele deixou de matar um bicho inocente, um animal inocente, um ser vivo, né? Inocente. Legal, bacana. Andando em bandos, gostei disso. Eu tô olhando tudo aqui, gente. Olha que legal. Aqui tá escaneando parte mineral, né? Provavelmente são coisas que nós vamos poder minerar no jogo. É, tinha esquecido. Realmente é mineração. O efeito de luz. Eu não sei se esse jogo vai ter ray tracing. Provavelmente vai. Não sei se nós estamos vendo ray tracing aqui. Confesso que aparentemente dá a impressão de estar com ray tracing, mas eu não vou afirmar. Mas o efeito de clima. Esse jogo tá. A paisagem tá me mostrando tudo que eu preciso saber sobre. Inicialmente, sobre esse planeta. Sobre esta lua, melhor dizendo. Nós estamos numa lua. It would appear that pirates of the Crimson Fleet are using the facility. Ahá! Aqui nós temos um estabelecimento próprio para que viajantes parem e possam fazer uso para provavelmente reabastecer a sua nave, vender recursos e tal. E o que o jogador aqui acabou de identificar? Uma nave pirata. Eu só espero de coração que tenham propósitos todos estes elementos que nós estamos vendo. Exploração, mineração, escaneamento, né, faz parte da exploração, facções piratas, que todos estes elementos do jogo tenham propósito. Esta é a palavra mágica de todos os jogos, dar propósito às coisas. Quando você pega Cyberpunk 2077 e The Witcher 3, mesma empresa, jogos lado a lado, você percebe o que é um jogo com propósito nas mecânicas e outro jogo sem propósito. Você vê a diferença na prática. Gostei bastante do estilo visual das armas também. Ninguém
aqui nós temos um problema. Que eu espero que a Bethesda resolva. Eu não gosto de inimigo esponja. Eu não gosto. Pra mim, corta a imersão completamente. Não curto inimigos esponja. E acho que a Bethesda sabe fazer diferente. Ela fez diferente no Fallout 4. Então ela pode fazer diferente. Não sei, não me lembro no Skyrim. Mas ela pode fazer diferente em Starfield. Espero que faça. O que é o inimigo esponja? Ele ignora todos os hits até que você o mate. Olha, prestem atenção. Olha como o movimento desse pirata aqui e desse não vai ser interrompido pelos tiros. Em Fallout, quando você dava um tiro no adversário, eu não me lembro se era somente quando você usava o sistema VATS ou se era a todo momento. Mas eu gosto de quando você dá um tiro, o personagem cai, o personagem corra para buscar cover, alguma coisa nesse sentido. E aqui, eles são meio esponjas. Eles continuam agindo normalmente. Se você estiver atirando, eles vão partir para cima de você até que a barrinha de HP deles esgote. Não gosto dessa estética. Além disso, cadê os efeitos de sangue ou coisa parecida? Talvez eles tenham tirado por questões assim de que é um trailer. Eles querem que várias pessoas vejam, não querem que o trailer seja para maiores de 18 e tal, mas pelo menos eles deixando nas configurações a opção de você ligar ou desligar essa parte mais violenta, né? De repente pedaços da armadura quebrarem, sangue voar. Aqui tem um pouquinho, mas tá muito sutil. Essas armas que eles estão usando para atirar no jogador, elas me lembram aquelas armas do Instituto, do Fallout 4. Lembram do Instituto? Que tinha a pistola e o rifle do Instituto, que era tipo um laser? Me lembrou um pouco. Eu não sei como eles vão trabalhar essa roda de armas. Não sei se vão usar o mesmo sistema que a Rockstar usa, que é muito inteligente, é muito tranquilo de usar, muito bom, ou se eles vão usar um outro sistema tipo Fallout. Os dois são bons, o da Rockstar é melhor. Isso aqui é uma parada que eu tenho que falar. A Bethesda adora esse negócio de mini jogo, né? Mini puzzle, mini quebra-cabeça para você poder arrombar fechaduras e outras coisas. Eu adoro. O primeiro que eu joguei, acho que foi em Fallout 4. E eu adoro essa mecânica. E a Bethesda costuma fazer de maneira super inteligente. Eu gosto. E eu gostei desse sistema novo aqui. Muito boa essa arma nova, tecnológica que ele pegou aqui, né? É tipo um rifle, não sei. Muito bom mesmo. O minimapa tá interessante, mas eu acho que eles vão... Eu tenho quase certeza que eles vão polir esse minimapa. Não vai ser assim no jogo final. Esses pontinhos vermelhos provavelmente vão ter alguma influência aqui na tela, indicando de onde o tiro tá vindo. Tenho quase certeza que todo esse HUD que nós estamos olhando aqui vai ter alteração. Inclusive cenário sendo destruído, essas coisas. Né? Muito bom, né? Vocês repararam o que aconteceu aqui? Isso é bem Fallout. Ele acertou aqui, ó.
a mochila de voo desse pirata, ela, tá vendo que ele tá botando a mão, que tá sentindo um fogo ali? Ele tá tentando tirar a mochila. E aí acontece isso. Essa parte aqui eu preciso comentar, porque ela é, assim, me empolgou demais o jetpack desse jogador e o estilo de combate bem mais dinâmico quando você usa o jetpack, eu gostei demais. Reparando que esta nave aqui é a nave pirata e vocês podem ver que tem uma abertura enorme aqui. Ou seja, se ele matar os piratas, ele vai poder fazer um loot enorme nessa nave, quiçá fazer o loot inclusive da nave, não só pegar a nave para ele. Não sei se vai valer a pena, dependendo se for uma nave melhor que a sua. Mas pelo menos se nós pudermos fazer loot, pegar peças. Pegar loots, obviamente, né, spoils da nave, dos piratas. Mas quem sabe pegar partes. Tirar partes, tecnologias dessa nave e levar para minha nave. Seria bem legal isso. Eu queria chamar a atenção aqui para uma coisa bem, bem interessante. Primeiro, isso me incomodou demais na trilogia 1, 2, 3, o Guerra nas Estrelas, porque na trilogia original da década de 70, tudo era muito sujo. E essa sujeira era para dar um realismo. Na trilogia 1, 2, 3, não sei por que cargas d'água, o George Lucas resolveu fazer tudo muito pristino, tudo muito limpo. Tudo muito impecável. E eu acho que isso corta a imersão quando você está vendo o filme. E aqui, ó, você vê sinais de desgaste na tintura, sinais de sujeira. Se bem que até tá até pouco sujo. A CD Projekt sabe fazer isso maravilhosamente bem. Mas aqui, ó, sujeira na fuselagem da nave, tá vendo? Partes mais queimadas. Até mesmo danificadas, me gusta. E é um mapa muito bonito. É um mapa que tem um pouco mais de natureza, menos desolado. Aquela lua é muito mais isolada, né? Aquela lua é mais rocha. Aqui nós já temos um céu azul. Seja como for, é um planeta que se assemelha mais à Terra. E você tem informações de nuvem, informações volumétricas de nuvem. Construções aqui incríveis. Eles é um planeta que se assemelha mais ao planeta Terra futurista, né? Nova Atlantis. Gostei do nome. Se é Nova Atlantis, possivelmente tem bastante água e uma civilização bastante evoluída também. Vitórias Régias aqui. Embora, vejam, como eu disse, eles atrasaram em muitos meses o jogo para fazer polimentos e ajustes finais. Eu espero que isso signifique águas melhores, porque essas águas, essas vitórias régias aqui, estão bem caídas. Olha que incrível, um local vivo, tem bastante pessoas aqui. Poderia ter mais? Poderia, mas a gente sabe que existe uma limitação tecnológica que impede, né? Porque para ser realmente maravilhosa a experiência e o maravilhoso primeiro impacto que você tem, assim, visualmente falando, isso daqui deveria estar cheio de gente. Mas tudo bem. Olha que legal. Aqui está um pouquinho melhor a água e para mim fica evidente. Eu me lembro que a gente estava conversando e algumas pessoas estavam levantando se isso aqui era o motor gráfico Unreal Engine 5. O Unreal 5. E não é. Dá para ver que não é. Esse aqui é o motor gráfico da própria Bethesda, com um polimento extra. Não é o mesmo motor gráfico defasado de Fallout 4, por exemplo. É um upgrade. Mas, e até porque quando a Bethesda começou a desenvolver esse jogo, não existia o Unreal 5. Eu acho que não existia nem o 4, né? Acho que era um Unreal 3 ainda. Mas enfim. Se for um Unreal 5, eu vou ficar um pouco surpreso. Mas eu acredito que não seja. Eu acho que é o próprio motor gráfico da Bethesda. Você vê até pela movimentação dos personagens. E quando aparecerem os... Desculpa. Quando aparecerem os rostos mais de perto, que você vai ver a expressão facial, a boca mexendo, os músculos da face, né, meio travados, dá pra ver que é o motor gráfico da própria Bethesda. Melhorado, claro, melhorado.
bem melhorado. Tá vendo? Isso aqui é típico da Bethesda. Essas expressões e tal. Em comparação ao Fallout 4, isso daqui é um salto. Tá bem melhor. Os cabelos, nossa, o cabelo não tem nem comparação. As próprias texturas aqui da roupa e o músculo da face mexendo, deu uma melhorada. Mas eu ainda acho que esse motor gráfico é da própria Bethesda. Vou ficar, repito, surpreso em descobrir que é o Unreal. We're all here because we're committed to the biggest question of all. Muito bons efeitos aqui, não acham? Os rostos precisam de trabalho, mas a gente entende, é um jogo antigo. Ele começou a ser desenvolvido há muito tempo. Mas eu tô disposto a passar por cima dessas limitações aqui se todo o jogo em si entregar uma experiência positiva. Olha que lindo esse céu. Eu não sei se isso daqui é uma estrela muito distante, tipo um sol absurdamente distante, mas que ainda assim é possível ser visto a olho nu, ou se é uma lua. É provavelmente uma lua, ou talvez um outro planeta, suspendendo, né, a descrença, levando em consideração imprecisões científicas, mas pode ser um planetoide. Um outro planeta aqui neste sistema solar, como pode ser a lua desse planeta aqui. Ou talvez, quem sabe, esta seja a lua daquele planeta. Como é que a gente vai saber, né? Mas muito bom, ó, você vê até partes da galáxia aqui. Ó. Um céu que é pouco poluído pela luz artificial criada por humanos. Um céu incrível mesmo. Out there. These artifacts could be everything we've been looking for. As to what they are, what they're building. E o mais legal é que eu gostei da proposta inicial da história, que você vai buscar artefatos para poder fazer uma exploração espacial mais aprofundada e mais longínqua. Gostei disso. You'll be part of solving that puzzle now. Vocês repararam que ela é estrábica? E eu acho que é proposital, porque os outros personagens não são. Ela é meio estrábica, tá vendo que esse olho dela cai mais pra dentro? Eu não sei se isso é um detalhe pra deixar ela mais distinta, né? Deixar esta personagem com características de imperfeição, o que faria todo sentido do mundo. Porque na parte de criação de personagens, a gente vai poder escolher qualidades e defeitos. Olha, quem já jogou RPG na vida, eu não tô falando de The Witcher, de Fallout, eu não tô falando de RPG eletrônico. Quem já jogou RPG com ficha de personagem, dado, lápis pra você ficar anotando as coisas, sabe exatamente o que significa qualidades e defeitos num personagem. Quando você escolhe, gasta pontos pra ter qualidades, obviamente é autoexplicativo. Por que alguém colocaria defeitos no personagem? Porque dependendo dos defeitos que você colocar, você ganha mais pontos para gastar em mais qualidades, em mais habilidades. E isso é muito legal. Então, eu tô deduzindo, talvez eu esteja enxergando coisa onde não tem, mas esse olho dela aqui é um olho normal, esse aqui é meio estrábico. Ou eu não sei se estrabismo é para fora, se não tem nada a ver com estrabismo isso aqui. Se é caolho, tem um termo isso aqui, mas ela é levemente aqui, ó, tá vendo? Esse olho é mais puxado aqui pra dentro. So, you found something? The new guy found. E olha, eu não me canso de ver as naves pousando nesse jogo. Olha aqui, os exaustores. Que sensacional esses exaustores aqui. E aqui você tem a ponte da nave, a luz vindo lá de dentro. You found something? The new guy found it. You dug up the artifact. Tá vendo como o olho dele não é... Os dois são normais, ou não tem um olho mais pra dentro? Por isso que eu tô desconfiado que é essa parada que a Bethesda fez. Ou então eu tô vendo coisa onde não tem. That means you saw it. The visions. Olha esse cenário aqui. Sabe uma coisa que eu sempre achei muito ruim? Tanto nos filmes como nos jogos. Por exemplo, você tem um planeta gelado, planeta desértico.
Você tem um planeta tropical, o planeta vulcânico. Cara, o planeta Terra é o quê? O planeta Terra tem inúmeros biomas. Nós temos florestas tropicais, florestas temperadas, nós temos savanas, desertos, temos desertos gelados, temos vulcões, temos mares ultra salgados como o Mar Morto, em que as pessoas podem boiar inclusive sentadas. Temos vários oceanos com características diferentes. Porque nos jogos e nos filmes é sempre um único bioma. Planeta gelado, planeta desértico, planeta vulcânico. Não pode ter um planeta mais complexo? E aqui eu não sei se é o mesmo planeta que nós estávamos antes. Mas se for, isso daqui está mais parecendo uma savana do que uma área mais tropical que a gente viu inicialmente. Ou seja, ponto positivo para Bethesda. Variando o bioma dentro do próprio planeta. Legal. Não sei se eles vão fazer, não sei se é o mesmo planeta. Mas lembrando que o jogo já disse que nós podemos pousar e parar em qualquer ponto do planeta, mas depois eu vou falar mais sobre isso. Ou seja, poderíamos parar lá na montanha, poderíamos parar aqui. Legal. Inclusive aquela cidade ali, ó, muito boa, né? Olha, isso daqui me agrada demais. Cidades ladeadas por muralhas, tanto para proteção de quem está dentro, quanto para uma certa delimitação, né? Então aqui é a cidade tal, aqui é a cidade tal, num planeta. Se você quiser encontrar outra cidade, ela está menos exposta, ela está evidente aqui. Eu gostei muito disso aqui. Eu gosto disso. Olha aqui, ó. Essa área aqui já... Eu não sei se isso daqui é um efeito de tempestade de areia, mas olha aqui. Aqui é mais rochoso, é mais arenoso o terreno. Não tem muita flora, praticamente zero de flora. E aqui é uma área, se eu não estiver enganado, é uma área de exploração mineral. Tá vendo? Você tem aqui, ó, equipamentos extraindo pedras preciosas. É material comercializável, né? Granito, vários tipos de pedras, de gemas. É o que me parece ser isso aqui. Ou é um local de extração de combustível. Às vezes, gás natural, talvez algum tipo de petróleo, algum tipo de líquido, algum fluido que sirva, né, para abastecer naves. A gente não sabe. Outro bioma, coqueiros. Paradiso, olha só, eles trouxeram paradiso aqui pra... Será que isso aqui é um easter egg do planeta Terra na época do Fallout? Será que a gente vai ter uns easter eggs? E aqui é bem no futuro, quando aquele planeta radioativo, destruído pelas bombas atômicas, agora foi tomado pela natureza? Ou será que é simplesmente uma homenagem de alguém que conheceu o cinema Paradiso na Terra, enfim, não sei, mas legal, gostei. Scott. Na hora que eu vi isso aqui, o primeiro filme, primeira referência futurística que me veio na cabeça foi O Demolidor. Wesley Snipes e Sylvester Stallone, acho que é do início dos anos 2000. Ou é do início dos anos 2000, ou é no final da década de 90. Mas veio na hora na minha cabeça o Demolidor. Na hora. Não me perguntem por quê. Eu poderia ter dito Blade Runner, poderia ter dito outros filmes, mas me veio o Demolidor na mente na hora. Até porque quando eu vi isso aqui, ó, esses tubos, me lembrou sistemas de esgoto e tratamento de água. E a gente tinha no Demolidor a cidade proibida, a cidade, como é que eu vou dizer, cidade que ninguém tocava, todo mundo se recusava a reconhecer a existência da cidade, a cidade que todos fingiam que não estava lá, que era a cidade dos pobres, que era mais ou menos o Kaburki do Cyberpunk 2077, só que ela ficava subterrânea, ela era debaixo das grandes cidades, que era onde as pessoas que não tinham condição sobreviviam. Sujeira, muita sujeira, gostei Bethesda, muito bom, parabéns. Me parecem ser policiais,
para manter a ordem, pichações, são todos detalhes que, tá vendo? Desgaste aqui na tipo uma, como se fosse uma ferrugem, né? Aqui na lateral desse eu não sei se aqui é um prédio ou é simplesmente um, enfim, essa construção aqui. Esses detalhezinhos, as cores escolhidas, a luz, a iluminação, a sujeira, a depredação, as pichações, tudo isso ajuda a contar a história desse local, ajuda você a entender o contexto socioeconômico, antropológico do local, e isso ajuda na imersão. Esse cenário aqui, é engraçado, a Bethesda, ela tem um estilo de fazer jogos que você bate o olho e você sabe que é um jogo da Bethesda. Tem um certo estilo, eu não sei explicar direito o que é. Mas você bate o olho e você fala, isso é um jogo da Bethesda. Esse local aqui, que a gente tá, não dá pra saber exatamente que planeta é, que lua é. Isso daqui é um centrinho comercial, bem mais pobrinho. Você vê que é uma coisa mais improvisada. E você vai ter essas lojinhas. Indicação de que talvez nós tenhamos comércio. E a gente possa vender, comprar peças e itens, etc. E esse é sempre um aspecto muito legal. Jogos, como é que eu vou dizer, jogos de mundo aberto, de RPG, de aventura, eu gosto muito disso. Eu também gosto muito dessa liberdade poética e descompromisso com precisões científicas, e você de repente tem uma lua dessa aqui, tão perto do planeta, ou talvez este aqui seja o satélite, nessa aqui seja a lua, e aquele ali seja o planeta, mas de qualquer forma... Bom, se aqui for o satélite e ele for o planeta, faz todo sentido. Se for o contrário, se forem dois planetas, então aí é que não faz o menor sentido mesmo, mas é maravilhoso de imaginar, né? Então eu gosto muito disso. E você vê pelo estilo que não é uma sociedade muito desenvolvida, você ainda tem muita poluição visual, fios condutores das coisas. Eu gosto disso, eu gosto desse contraste. De você ter civilizações muito evoluídas, com civilizações muito ainda atrasadas, como a nossa, por exemplo, isso é muito legal. Aqui, o que eu queria chamar a atenção, em particular, que esse cenário aqui, que eu senti com esse cenário, bom, primeiro que a gente tem uma luz mais esverdeada aqui, de propósito, com essas plantas, poucas plantas, e essas estátuas que lembram estátuas gregas, estátuas romanas. A primeira sensação que eu tive é isso daqui, é como se fosse um jardim, é um local mais privilegiado, casta social mais abastada, e eu fico imaginando o que seria isso aqui. Será que este local aqui seria um centrinho comercial para elite? Para uma classe mais acima? Talvez. Eu não acho que seja uma classe A. Afinal de contas, vocês podem dar uma olhada aqui, o chão ainda está um pouco sujo, existem algumas imperfeições que a gente não imagina ver numa classe mega privilegiada, né? Outro detalhezinho muito importante é que a bandeira dos Estados Unidos aqui, ó, ela está presente nesse tapete. Se a bandeira dos Estados Unidos está presente no tapete, nós podemos tentar concluir. Talvez não seja o planeta Terra, porém seja um planeta colonizado por humanos. É realmente uma polida no motor gráfico que a Bethesda usa. É um polimento, você vê que melhorou, mas ainda é visível que é um motor gráfico da Bethesda. Muito interessante a roupa do... Se eu tivesse que chutar a posição desse cara, eu chutaria que ele trabalha com exploração espacial ou... Talvez ele seja um colecionador de artefatos, um estudioso de artefatos. Foi a impressão que eu senti, olhando assim a vibe que eu senti desse cara, principalmente pela roupa dele. The man who sold me this told me that it spoke to him. Eu ficaria surpreso se alguém me dissesse que é o Unreal Engine 5. Eu acho que não é. Pela fala desse camarada, assim, para encerrar a questão deste personagem, eu acho que ele é tipo... como se fosse um coletor da Marvel, um colecionador, enfim. Of course. Isso daqui, de novo, como eu disse, me lembra muito Cyberpunk, o jogo da CD Projekt Red, o caos, né? Aquele
caos das mega cidades e a pobreza misturada com a tecnologia, misturada com ao mesmo tempo com a riqueza das elites. Olha que interessante, olha o contraste, né? Aqui você já vê que é um... Olha, isso aqui é tipo, típico da Bethesda, nesses desenhinhos aqui. É muito legal isso. Esses tipos de gráficos aqui é muito Bethesda. Isso daqui seria um quadro ou uma leitura geológica de algum planeta, algum asteroide, alguma lua, enfim. Olha que interessante o contraste desse cenário com os outros. Aqui nós temos um tapete pristino, limpíssimo, a mesa super organizada, tudo de primeira, super fino, até a roupa dessa pessoa. Eu tive a sensação que não é um NPC assim, com muito poder. Me parece ser uma secretária, braço direito de alguém mais poderoso. Posso estar enganado, claro. Por exemplo, o Fallout é uma realidade paralela. Uma realidade onde a tecnologia, né, os microchips não avançaram e a robótica avançou. Será que o Starfield é uma realidade paralela com exploração espacial e muitas coisas nesse sentido? Mas ao invés de seguir a nossa evolução, a nossa realidade de exploração espacial e tecnologia espacial, seguir uma outra? Não sei, a gente vai saber disso quando o jogo for lançado. Muito bom os estilos de capacete, estilos de roupa. Eu entrei numa conversa recente. Nós estávamos falando sobre, recentemente no Discord, foi levantada a hipótese de que este jogo teria um número bem grande de roupas, de trajes para cada planeta, cada local. Honestamente, eu acho que Eu não acredito. A gente sabe que o Fallout 4 tinha alguns tipos de... tipo um exoesqueleto de aço, né? Daqueles exoesqueletos que você podia entrar e eles tinham propriedades diferentes. Mas eu não consigo imaginar o Starfield, né? Nós teremos 1000 planetas no Starfield que poderão ser visitados. Ok. Eu não consigo imaginar o Starfield fazendo, sei lá, 100 tipos, a Bethesda fazendo 100 tipos de trajes diferentes devido às condições diferentes de cada planeta, com gravidades diferenciadas, com efeitos climáticos diferenciados e questões assim. Eu não imagino os jogadores tendo um armário colecionando 50, 100 trajes diferentes. Não imagino isso. Eu imagino sim uma personalização em cores, em algumas texturas, capacete, e você fazendo upgrades no seu próprio traje, como acontece, por exemplo, no Man's Sky. Você faz upgrades no seu traje para suportar planetas e condições diferentes. Eu imagino que a Bethesda siga esse design de gameplay. Essa estética. Não faz muito sentido você ter num universo onde você tem uma evolução tão grande tecnológica, você ter que usar, sei lá, 30 trajes, 100 trajes diferentes para 1000 planetas, em oposição a um desenvolvimento tecnológico que não só te leva para esses planetas, mas poderia adaptar o seu traje para esses planetas. Quer dizer, nós conseguimos visitar os planetas, mas não conseguimos evoluir o traje a ponto de suportar planetas diferentes. A gente sabe, por exemplo, que as roupas dos astronautas são testadas de várias maneiras. Várias maneiras. Elas são testadas dentro de piscinas. Elas são testadas em gravidade zero, com aqueles aviões. Elas são testadas com temperaturas altíssimas, contra a radiação, porque os astronautas estão no espaço, vai ter muita radiação sendo bombardeada neles, etc, etc. E se nós, aqui no planeta Terra, temos a condição de testar o traje do astronauta, cada vez o evoluindo mais, quiçá essa galera aqui. That's the Crimson Fleet! Aqui já são facções piratas adversárias e vocês veem eles abordando planetas, né? Abordando planetas, eles descendo para fazer pirataria, para fazer gerar batalhas no solo dos planetas. Isso é muito bom.
To work for UC System. Together, we... Olha que interessante esse centro de comando. Vocês podem ver aqui que é uma outra facção, tem outros uniformes. Aqui tem um traje diferente com outras cores, mas a base dele é muito parecida com a base dos trajes de todos os outros que a gente já viu para jogadores. É, então eu acho assim que meio que cai naquilo que eu falei. Nós vamos personalizar talvez texturas. Você quer que seu traje seja mais metálico, mais pro lado do couro, do que tipos de tecidos teremos, talvez nesse sentido, ok. Não tô dizendo que vai ter, pode ter, consigo ver, e principalmente personalizar que tipos de upgrades, de adicionais nós colocaremos nos trajes e as cores. Será que a gente vai poder interagir com alguma coisa aqui, ou isso daqui é só cenário? Take down this cutthroat. Tá vendo? Aqui o traje já tá com outra cor. Mas o tecido desse traje aqui, a textura, me parece muito similar ao que a gente já viu até agora. Então, repito, me parece que vai ser mais uma questão de personalização e upgrade do traje do que realmente, ah, eu vou usar um traje, agora eu vou para outro planeta e tenho que usar outro traje. Imagina o tamanho do guarda-roupa e do espaço que você perderia numa nave, na sua nave, se você tivesse que guardar sei lá quantos trajes desse aqui. Ah, mas seria legal ter vários trajes, aí você sempre ter que ficar trocando de traje? Não sei. Você gostaria de toda hora ter que ficar trocando de traje? Ou você preferiria fazer upgrades no seu traje? Porque senão você vai ter um traje básico para água. Um traje básico para um planeta com gravidade X. Um traje básico para um planeta com gravidade X mais Y. Um traje básico para um planeta com vulcânico, outro tóxico. Aí você vai chegar uma hora que você vai falar assim, puta merda, cara, toda hora eu tenho que ficar trocando da porcaria de traje. Trocando toda hora, que saco, só quero jogar. Não quero ficar toda hora tendo que trocar esse negócio. Será que eu... Então, assim, eu imagino que upgrades seriam mais interessantes nesse sentido. Mas é uma opinião pessoal. Isso daqui é uma fortaleza. Seria muito legal se no planeta que vocês, que nós decidirmos construir a nossa base, ela pudesse evoluir a esse nível aqui, virar quase uma cidade, você levantar muralhas. Eu adoraria, principalmente se a sua base gerasse uma economia, ela virasse, talvez não uma cidade desse tamanho, mas um pequeno vilarejo. Eu adoraria ter uma economia própria, você trocar mercadorias, enfim, fazer com que o seu assentamento tivesse um propósito maior do que ser apenas o seu assentamento. Mas ele ganhar vida e fazer parte de uma comunidade viva dentro de um universo. Ou seja, o seu assentamento receberia astronautas, viajantes, alienígenas, receberia mercadorias, receberia contratos. Seria um pequeno assentamento protegido com torres, com câmeras, com pontos de observação, com profissionais atuando nele, ocupando funções diferentes. Eu acho que seria fantástico. Acredito que isso vai estar no jogo? Não, não acredito. Mas eu gostaria de ver. The bad guys. We're peacekeepers. We protect the people of the Free Star Collective. E aqui nós estamos vendo, eles estão apresentando pra gente uma das facções do jogo. A gente já foi apresentado aos piratas. Deve ter facções que estão voltadas mais para tecnologia, para ciência, para exploração. Parte de colecionar itens raros e preciosos, além de talvez facções de Bounty Hunters. Como é que eu traduzo Bounty Hunters mesmo? Caçadores de recompensa. E aqui, ó, essa aqui me parece, pela fala deste personagem, inclusive ele tem aqui, ó, este símbolo na jaqueta dele, provavelmente quem faz parte da facção, do clã, como vocês quiserem chamar, desse personagem vai ter estes símbolos, provavelmente. E nós estamos falando aqui, ó, de um símbolo que, pela fala dele, representa a polícia. A polícia interespacial. As forças de ordem e proteção desses sistemas solares, dessas galáxias.
The Free Star Collective. When you sign up... Viu o que eu disse? É o mesmo traje, a base do traje é a mesma. Tá vendo? Tem essa mochilinha aqui bem pequenininha atrás, que provavelmente tem a ver com os upgrades. Provavelmente. Não é só o jetpack, também tem a ver com upgrades. Provavelmente vocês, nós, poderemos fazer upgrades no jetpack, no capacete. Seria, olha, seria, eu achei um desperdício gigantesco no Cyberpunk 2077 eles não terem usado o HUD como parte de upgrade. Imagine você começar Cyberpunk 2077 com zero HUD, zero HUD. E à medida que você ia fazendo upgrades no olho Kiroshi, ou seja lá que tipo de olho, e enfim, vários upgrades nos seus olhos, no visor do seu capacete, ou seja lá o que fosse, o HUD fosse mudando. Olha que mecânica completamente desperdiçada pela CD Projekt Red. Tomara que a Bethesda tenha essa visão, além de todas as outras empresas, tenha sido visionária e tenha feito algo parecido com o capacete do traje. HUD mínimo quando você começa o jogo, e o HUD vai melhorando, vai sendo modificado à medida que você vai instalando upgrades no capacete, no seu traje e no seu backpack, na sua mochila. Seria maravilhoso. Inclusive, um último adendo aqui desta cena, eu gostei muito, foi a iluminação. Eu gosto de iluminações variadas, gosto desse contraste de escuro, vocês podem ver muitas sombras, contraste alto aqui, ó, com essa luz forte vermelha, que indica provavelmente um local de... Eu diria que é um local de defesa, é um local relacionado a militar. Poder de fogo, de defesa ou de ataque, né? Um local que pode talvez ser secreto. E o contraste desse a diferença, né? O contraste destas sombras fortes com esse vermelho. E aqui, ó, uma luz que está vindo de lá e batendo aqui no capacete, ó, a luz externa ali naquela janela. Gosto muito disso. Isso ajuda a contar, essa iluminação ajuda a imersão, ajuda a contar a história. Definir bases para o sentimento que você vai ter no momento que você estiver no local, na cena. Olha aí, eu falei, chutei e acertei, ó. Centro de comando. E aí você tem um contraste do vermelho com as luzes mais claras, né, mais fluorescentes aqui, e o escuro, como eu disse. No one quits. Fleet. No one... Olha que bacana, eu adoro isso. Isso daqui é você saber trabalhar a iluminação do jogo. Já falei isso em outras oportunidades, vou repetir. Quando o RTX saiu, quando a tecnologia do Ray Tracing saiu, as pessoas ainda estavam tentando entender como nós vamos usar isso nos jogos. A Microsoft teve uma sacada muito boa, chamou a Nvidia e pediu para que ela fizesse alguns shaders que utilizassem Ray Tracing para o Minecraft. E eu assisti vários vídeos de pessoas jogando Minecraft em Ray Tracing e cometendo sempre o mesmo erro. Ah, mas é muito legal brincar com a luz. O que, que eles fazem? Eles tiram completa, estão construindo uma casa, ou seja lá o que for, tiram completamente espaços com sombras, iluminando demais. Super iluminando os ambientes, porque é legal brincar com luz, então eu quero iluminar, e tá meio escuro ali, deixa eu botar uma luz. Isso é um erro. E deixa eu dizer mais, é um erro que é cometido principalmente por cineastas iniciantes. Todo mundo, quando começa a trabalhar com cinema, comete esse erro de super iluminar o cenário. E às vezes cineastas experientes, né, diretores de fotografia experientes, cometem esse erro também. Então eu gosto muito disso aqui. Isso aqui é um belo trabalho de iluminação. Você tem o vermelho estourado forte aqui. Aqui estão sombras. Vejam, se a Bethesda cometesse o erro que muita gente comete, botavam luz aqui em cima e para tirar essas sombras. Não. Deixa a sombra em contraste com o vermelho estourado. E aqui, ó, uma iluminação mais natural vindo de lá. Tá vendo? Muito bom, cara. One quits. The only way out is death. Protect the people of the Free Star Collective. When you sign up with the Crimson Fleet, no one quits. The only way... Aqui eles estão apresentando outra facção. Acho que o nome é Crimson Fleet, né? Frota Crimson, acho que é isso. E aí o cara tá deixando ali bem claro o seguinte: você tá querendo entrar na nossa frota? Beleza. Só que presta bem atenção numa coisa que eu vou te falar agora.
Quem entra na nossa frota nunca pode desistir. Ninguém desiste. Só existe uma maneira de você sair da frota. É morrendo. Provavelmente esse personagem queria sair da frota, ia trocar de frota, sei lá. E daí eles deram um recado bem claro. Não, só tem uma maneira de você sair da frota. Morrendo. E pegue e mata. We protect the people of the Free Star Collective. When you sign up with the Crimson Fleet, no one quits. The only way out is death. A única maneira de você sair da frota, quando você assina com a gente, quando você assume o compromisso com a gente, só tem um jeito de você deixar de fazer parte da nossa facção, da nossa frota, quando você morrer. Seja morrendo em combate, seja morrendo pelas mãos dos próprios companheiros. Seja o motivo que for, né? Tá vendo aqui, ó? Provavelmente, como ele tá com um punhal na mão, ou ela, quem sabe não foi uma tentativa de traição ou tal. Enfim, morreu. E veja, lembra o que eu disse sobre as roupas? Ó, é a mesma base sempre. O que faria todo o sentido do mundo. Por que que você vai ter 500 mil roupas se todo mundo de facções diferentes, de raças diferentes, tem a raça humana, tem outras raças alienígenas. Por que isso? Por que ter 500 mil roupas? Gente, nós exploramos de inúmeros planetas, pelas galáxias, pelos sistemas solares. Será que não existe uma base inteligente que nós podemos usar? A base inteligente é, todo mundo tem o seu jetpack, porque é necessário. Agora, aonde os cabos vão encaixar no traje, que cores vão ter, que tecidos vão ter, que visual vai ter, isso varia de acordo com cada um. Mas a base é a mesma, é o que me parece. Você pode ver que o capacete, inclusive acho que o capacete aqui está tirado, né? Eu acho que vai ser isso mesmo. Você vai trocar de... Se você em algum momento, jogador, trocar de traje, vai ser por conta de facção. Me parece que vai ser mais baseado em upgrades mesmo. Você pode ver que outro membro deste clã, impassível aqui, ó. Beleza, matou, é isso aí, a gente sabe as regras. It's death. O que me anima no Starfield? A gente sabe muito bem que quando você tem um jogo e ele faz sucesso e ele vai ter uma expansão, a criatividade costuma ser zero. Se um jogo tem duas expansões, é batata que uma delas vai ser neve. Uma delas vai ser gelo, vai ser neve. Isso tem, puta, mas isso tem tudo que é jogo. Warcraft 3... Horizon Zero Dawn, Dark Souls 3, tem uma expansão, vai ter neve, vai ter gelo. Mas o Starfield, como ele tem 1000 planetas, a gente não sabe como vai funcionar as expansões nesse jogo. Provavelmente as expansões de Starfield serão baseadas em conteúdo, não em novos mapas. E o que é mais legal, são 1000 planetas. De repente, você vai no planeta gelado. A possibilidade de você visitar biomas diferentes é maravilhoso. Essa possibilidade é maravilhosa. Só resta saber, como eu disse, se eles vão seguir o erro que todos os desenvolvedores e artistas de cinema, né, escritores de seriados de TV cometem, que é colocar um único bioma em cada planeta. A gente sabe que o planeta Terra tem inúmeros biomas. Será que eles vão fazer isso com os planetas de Starfield? Talvez por limitações tecnológicas, eles não possam fazer isso. Cada planeta vai ter um bioma específico, mas seria interessante ver uma variação. The path ahead may be dangerous. Isso aqui, ó, já me parece uma parada bem interessante de gravidade. Não me parece ser jetpack, a gente não tá vendo nenhum barulhinho ou efeito de fumacinha nem nada vindo das costas dele. Só que me parece ser um planeta com pouca gravidade, ou uma estação espacial com pouca gravidade, eu acho que é um planeta. E ele simplesmente pula mais longe devido... Aí, ó, tá vendo? Devido à ausência dessa gravidade. Aliás, eu vou falar sobre a gravidade quando eu chegar no final desse vídeo aqui. Que eu quero mostrar um negócio bem interessante pra vocês. Aqui a gente já vê exploração na superfície dos planetas. A gente vê aqui formação geológica, planetas mais arenosos, mais rochosos, outros planetas gelados, né, com muito gelo, muita neve, outros planetas mais temperados, mais tropicais e de diferentes espécimes de flora e fauna. Aliás,
a fauna aqui está incrível. Incrível. Eu sei, vou repetir, são propostas diferentes, são jogos diferentes, mas fico imaginando se tivessem dado mais tempo para o No Man's Sky, se não teríamos criaturas muito mais interessantes e bem trabalhadas como essa aqui. E aqui a gente vê várias, inclusive monstruosas, e dentro de invadindo complexos, construções, né? Não só na superfície dos planetas. But we are not stopping. Isso daqui, ó, isso daqui é um sítio de escavação. Lembra que tem um segredo nesse jogo? E vai ser o core, o centro da exploração da história principal? Então, tem a ver com um segredo relacionado a algumas pedras. Eles revelaram muito pouco. Acredito que isso aqui seja parte de uma missão principal, da história principal, da escavação, para poder entender a mensagem, o que, que é a mensagem relacionada às tais pedras, enfim. Estou muito interessado mesmo em descobrir a história principal, as missões principais desse jogo, além das secundárias. Esse jogo parece muito rico. Esse jogo definitivamente, a declaração que a Bethesda deu que é o jogo mais ambicioso que eles já fizeram, eu acho que faz jus. A gente sabe que a Bethesda tem mentido compulsoriamente de uns anos pra cá. Ela tem mentido muito para a base de fãs e para o mercado de jogos. As pessoas acreditaram nas histórias que pessoas dentro da Bethesda contaram e quando foram ver o jogo não era bem assim. Mas este Starfield parece que vai entregar várias promessas não cumpridas pela Bethesda em outros jogos. Espero que entregue. Espero. Espero que este jogo marque a geração como The Witcher 3 marcou, quando foi lançado. Tomara. Tomara que esta aqui seja a volta por cima da Bethesda. Depois do fiasco que foi o motor gráfico de Fallout 4 e o Fallout 76. Most Dusties don't even make it this far. Aqui, ó, nós temos já um outro visual pro traje. E é um traje que me parece que está mais focado na mineração, exploração subterrânea. Eu acho que existem duas possibilidades, eu vou dizer qual eu acredito mais. A possibilidade de que nós vamos ter que trocar de trajes é real, ela é real. Eu acho que é inviável, mas ela é real. Apesar de, repito, segue os mesmos padrões, olha aqui, ó, jetpack... Mesmo padrão aqui, o capacete, o formato de todos os trajes que a gente já viu, com, como eu disse, exceções específicas. Alguns trajes têm canos saindo da mochilinha aqui do jetpack, entrando na manga. Essa parte aqui do capacete é diferente. Beleza, a lateral aqui é diferente. Ok, uma possibilidade, uma probabilidade. Vários trajes para situações específicas. Pode ser? Pode ser. Pode ser que a nave por dentro seja tão grande que nós tenhamos um compartimento tão grande que você possa guardar vários trajes. Seria absurdo imaginar isso? Não, não seria absurdo. A Bethesda fez isso no Fallout 4, como eu já falei algumas vezes. Você tinha lá vários exoesqueletos que você podia guardar no seu assentamento. Vários, vários. Poderia acontecer isso no Starfield? Poderia. Eu acharia maneiro? Sim, eu acharia maneiro. É maneiro colecionar? É maneiro. Seria maneiro você ver todos os seus trajes expostos em vários cases, e você fala, puta, esse traje aqui é pra isso, esse outro traje é pra isso, esse. Mas de uma maneira assim, analisando de maneira mais prática e direta, é um saco depois de um tempo você ter que ficar toda hora trocando de traje. E chegaria uma hora que você já não, acho que não ligaria mais, você não se importaria mais com essa parada. Eu fico imaginando você ter que ficar toda hora correndo atrás de trajes para poder fazer determinadas coisas. Olha, eu não sei. Pode dar muito certo e pode dar muito errado. A princípio, eu prefiro fazer upgrades nos meus trajes, mas se eles fizerem de uma maneira muito inteligente, que não force um grinding estúpido e absurdo e que não envolva dinheiro real, de você ter que ficar gastando dinheiro para poder ter os trajes ou os upgrades,
ou então você gasta dinheiro real, ou você que fique farmando eternamente até você conseguir o upgrade. Se eles não fizerem esse tipo de coisa, show de bola. A maneira mais inteligente que eles decidirem, seja por upgrades, seja por inúmeros trajes diferentes, eu tô ok com isso. Olha que sensacional esse local aqui de escavação. Tomara, Bethesda, tomara, tomara, tomara que escavação e coleta de recursos no jogo, no seu jogo, seja divertido. Tomara. Porque os visuais estão bem maneiros. Tá vendo? É mais um... Isso daqui me parece mais um local de escavação. Em que eles estão encontrando partes de tecnologias perdidas. Se for isso, cara, eu vou levantar e bater palma de pé. Porque você tá vendo aqui, ó, areia, buracos, estruturas sendo montadas onde outrora havia rocha. Então eles foram quebrando, perfurando, montaram as estruturas para poder continuar buscando partes de satélites, né, e outras tecnologias perdidas. Se tiver isso nesse jogo, Bethesda, vocês possivelmente vão ter a chance de desbancar The Witcher 3 como o jogo mais relevante e mais inovador da história. Olha, isso daqui é maravilhoso, né? Um bico aqui de papagaio, sei lá, um animal bem diferente, todo com essas placas aqui, é um animal, como é que eles chamam? É um animal Ai, meu Deus, fugiu o termo agora. Mas blindado, vai. Um animal meio blindado. Mesma base de traje, só cores diferentes. E aqui parece um planeta mais tropical. Olha o céu. Olha a mata. Bom demais. Relíquias, hieróglifos, línguas perdidas, esquecidas, línguas aliens. Nós temos um sistema de línguas em No Man's Sky, mas ele não é tão inteligentemente explorado, né? É mais um grindingzinho. Tomara que aqui eles façam a mesma coisa, só que de maneira mais inteligente e mais divertida. Forever. Isso daqui já me parece, sabe o quê? Isso aqui me parece um tipo de um monolito alien que você conseguiu decifrar a língua e alguns quebra-cabeças, então você teve acesso ao interior dele. Eu já vi esse tipo de visual em muitos filmes de ficção científica e eles nunca me cansam, nunca me enjoam. Eu adoro a criatividade dessa galera de tentar imaginar construções alienígenas. É muito bom. Eu acho que eu nunca vou me cansar disso. That gives you a look at the stories in Starfield. Isso que eu queria falar com vocês. Criação de personagem. Olha a quantidade de variação que nós temos aqui. Segundo esse diretor aí da Bethesda alegou, a gente tem que ficar com o pé atrás quando essa galera da Bethesda alega algumas coisas, porque, como eu disse, já mentiram antes. Mas segundo ele alegou, vai ser a personalização e criação de personagem mais complexa e mais variada já vista na indústria dos jogos. Com certeza, dentre os jogos da Bethesda, é o mais complexo. Vamos lá. Nota. Customizações, personalizações e biométricas podem ser mudadas mais tarde quando você visitar um centro de genéticas. Em outras palavras, você pode criar o seu personagem aqui. Você ficou insatisfeito com ele? Lá na frente você vai visitar um centro de genética e você vai mudar o seu personagem. Vocês sabiam disso? Faz todo sentido e eu achei isso sensacional. Aqui você tem a identidade biométrica, corpo, face. Esse background provavelmente é o seu histórico de vida. E traits são as qualidades que você vai poder escolher. E, se eu não me engano, aqui nesses traits também estão contidos os defeitos. Podem ser desde defeitos físicos, genéticos, até defeitos como vício em álcool, estou supondo. Mas só por estes pequeninos e absurdamente variados gráficos aqui, ó, mini gráficos, mini
como é que eu posso chamar isso aqui? Selecionadores. Imagine o nível de detalhe e diferenciação de personagens que as pessoas vão poder criar. Inclusive, a iluminação nessa tela de criação de personagens está maravilhosa. Vou repetir o que eu disse no dia que eu vi que esse trailer foi lançado. É o melhor, mais limpo, mais maneiro visual de criação de personagens que eu já vi num jogo. É esse aqui. Eu nunca vi um visual, menu de criação de personagens tão maneiro, detalhado e prazeroso de olhar como esse do Starfield. E pelo que eu tô vendo aqui, vai ter de tudo. Tomara que tenha um número absurdo de cortes de cabelo, de barbas, de estilo de sobrancelha, de cor de olho. Tom de pele a gente sabe que vai ter. Vai ter muitos. É, formato de boca, orelha, nariz, que dê para você personalizar assim. Pessoas que sabem trabalhar com isso, né? Artistas que trabalham com 3D, profissionais, vão criar personagens assim, sensacionais. Eu adoraria tentar criar o meu próprio rosto ou de algum personagem que eu adoro. Eu adoraria poder fazer isso. Gostaria mesmo. Uma das coisas que eu aposto, e vocês podem ver aqui, ó, que a variação realmente é incrível, né? Asiáticos, tipos de sobrancelha, cabelo, boca, tá orientais, né? Negros, brancos, latinos, hispânicos, tá incrível. Tá realmente bastante flexível como eles estão dizendo que está. Tomara que seja verdade. Mas eu vou aqui rapidinho chutar o que eu acho que possa vir a ser umas das DLCs desse jogo. Provavelmente pagas, quem sabe até expansões. Acredito que venha a surgir um pack com mais opções para criação de personagem. Tomara, Bethesda. Tomara que vocês deem uma infinidade de opções no jogo base. Tomara que vocês não coloquem um recurso como criação e personalização de personagens, que é um recurso tão ligado ao core inicial de qualquer jogo. Tomara que vocês não capem este recurso para vendê-los em DLCs ou expansões. Esse jogo aqui é perfeito para que as pessoas possam criar o maior número diferenciado de personagens, visual de personagens possível. É muita coisa, inclusive os cabelos aqui estão maravilhosos. Mas algo me diz que a Bethesda vai dar um jeitinho de ferrar com a gente nisso aqui. Olha que legal, olha isso aqui. Muscular, ou seja, mais forte, magro ou mais pesado, que seria gordo. Então, vocês estão vendo aqui a quantidade, olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20, 20, 3, 6, acho que mais 20 aqui, aqui provavelmente mais uns 15, mais uns 10 e mais uns 5. Vocês estão percebendo a quantidade de possibilidades de vocês poderem criar um corpo do jeito que vocês quiserem, inclusive o mais próximo do de vocês? Não bastasse isso, você tem pré-definidos aqui, ó, tipos de corpo pré-definidos, além de estilos de caminhada. Se eu fosse chutar, vai ter uns 5 estilos, não vai ter muitos não. 5 estilos, eu chuto 5, talvez até um menos um pouco, talvez uns 3 ou 4. Mas a maneira com que o seu personagem vai caminhar no jogo, tá aqui, ó, você pode escolher. Eu quero que o meu personagem caminhe dessa ou dessa maneira. Você sabe o que seria incrível? Incrível, incrível, incrível. Se dependendo do tipo de corpo que você construísse, o teu estilo de caminhada mudasse. Uma pessoa mais gorda, o jeito de caminhar mais bonachão. Uma pessoa mais magrela e talvez com um corpo muito alto possa ser mais desengonçado. Uma pessoa mais musculosa, com músculos mais definidos, daquele jeito meio travado, robótico de andar, que todo cara e toda mulher que é muito malhado anda, que meio que como se fosse assim, olhe meus músculos. Isso seria muito interessante. E aqui os tons de pele, como a gente já falou. E olha, pelo tipo aqui, ó, dessas plaquetas, vai ter muito tom de pele, muito. Do branco, albino, ao negro. Como é que é o nome daquela? Como é que é o nome daquele tipo de pele que é o maior número de melanina concentrado? Tem um nome.
No caso do branco é o albino, que é a ausência completa de pigmento, né? O albino inclusive ele sofre muito na luz do sol, a pele dele queima muito, é complicadíssimo para ele. E tem o oposto do albino, eu esqueci o nome agora, mas me parece que vai ter esse tipo de variação. Lembrando que pode ser que a Bethesda deixe você criar um alien ao invés de um humano, o que faria com que esse tom de pele aqui possa variar para cinza, azul, verde, roxo, rosa, vermelho, quem sabe? Elements of how you look. Aqui, ó, ele já vai mostrar os estilos de caminhada. Ah, eles não mostraram, eles mostraram só um. Mas formatos de cabeça. Olha a quantidade de formatos de cabeça. Europeu é mais comprido, mais quadrado. Latino-hispânico é mais oval, mais redondo. E por aí vai. Cabelos, olha isso aqui. Olha isso aqui. Eu prevejo, eu me lembro que quando eu fui jogar Cyberpunk pela primeira vez, eu fiquei 1h10, 1h20 na criação de personagens. No Elden Ring, que é bem limitado em comparação com outros jogos, eu fiquei 55 minutos. No Elden Ring, fiquei 55 minutos. Eu estou prevendo que eu vou passar mais de 1h30. Seguramente, tranquilamente, eu devo chegar umas 2 horas ou mais nessa tela de criação de personagens aqui. Porque isso aqui são os tipos de cortes de cabelo, de penteados. Aqui, as cores dos cabelos, as cores dos pelos. Aqui é o background, como eu disse, é o seu histórico. Você vai escolher. Só um segundo, peraí. You'll pick a background that gives you 3 starting skills. It says here you spend some time as a 3 starting skills, background. É isso aí. Aqui é o teu histórico de vida. O que te levou a chegar aqui? Quem é você? O que aconteceu com você desde criança até este momento aqui da sua vida? Qual é o legado que você deixou até agora? E aí você vai escolher caçador de feras, caçador de recompensas. Na verdade, bouncer seria um cobrador de dívidas, caçador de recompensas, mas na verdade não é nem recompensa, mas ligado a, acho que mais a pessoas fugitivas. Chefe, se eu não me engano, é cozinheiro. Eu acho que é cozinheiro. Médico combatente? O seu histórico de vida foi salvando vidas em combate enquanto você lutava pelas causas que você acreditava? E aí, ó, você ganha 3 habilidades iniciais. Dependendo do teu histórico, 3 habilidades iniciais. Você é um médico combatente? Você tem 10% a mais de dano com pistolas. Você cura 10% a mais dos ferimentos com os packs médicos. E você tem uma capacidade de carregar 10 quilos a mais. Aí você tem Cyber Runner, que deve ser tipo um trilha-rede do Cyberpunk. Eu acho que é isso. Ou seja, você vai ser um hacker futurista. Cyberneticist. O que seria um neticist? Cyberneticist. Talvez esteja ligado à sua capacidade de... Talvez um programador, sua capacidade de criar coisas cibernéticas, criar gadgets, explorar as tecnologias, é um chute. Diplomata, explorador, gangster, homesteader. Homesteader, não sei se pronuncia steader ou steader, eu acho que é steader. Homesteader. São pessoas minimalistas que gostam de sobreviver da sua própria agricultura, captam água da chuva, usam meios ecologicamente sustentáveis para poder seguir com sua vida e se manter. Então é basicamente um autossuficiente, um minimalista.
industrialista, o oposto de homesteader, long hauler. Olha, long hauler deve ter um sentido diferente, como uma pessoa que sofre efeitos na sua saúde de um problema que ela teve. Por exemplo, teve uma doença e por meses e anos sofre ainda com os efeitos dessa doença, de quando a pessoa estava doente. Não deve ser isso aqui. Deve ser outro significado. Pilgrim é peregrino. Pilgrim, um peregrino, uma pessoa que viaja longas distâncias, atravessa cidades, países, atrás de sua fé, atrás de um propósito maior espiritual. Um peregrino. Aí você vai falar assim, nossa, que negócio chato, pra que você é um peregrino no jogo de Starfield? Ora, existe uma parte mística no Starfield. Existe uma busca na história principal por respostas que podem ou não estar ligadas à espiritualidade. Então faz todo sentido do mundo um peregrino, um background peregrino. Eles não iam colocar isso aqui à toa. Ah, um peregrino, um evangélico de merda. Não. Peregrino pode ser de qualquer religião, inclusive uma pessoa que não tem religião. Ela pode ser um peregrino, uma pessoa que viaja longas jornadas pela fé dela. Não por dogmas, mas pela fé. Professor, autoexplicativo, e Ronan. Eu não sei se a pronúncia é Ronin ou Ronan. Eu acho que é Ronan. Mas enfim, Ronin. O que é um Ronin? Ronin é um andarilho. Os Ronins eram samurais andarilhos do Japão feudal. Mas eu acho que a gente pode traduzir, obviamente, por se tratar de Starfield, eles não iam falar que você é um peregrino, não, desculpa, um andarilho, um samurai andarilho do Japão feudal, pelo amor de Deus. Então, Ronin aqui provavelmente é um andarilho. E como a palavra samurai significa servente, ou seja, os samurais serviam ao Império Japonês, eles protegiam os japoneses, fosse dos próprios japoneses ou de forças externas, a função de um samurai era servir o imperador e servir a população japonesa para que o Japão estivesse sempre protegido, sua cultura e tudo. Talvez o Ronin aqui signifique que você vai ser um andarilho que, por onde você passou, você protegeu as pessoas. Então, antes de vocês saírem escolhendo isso aqui, isso aqui parece mais maneiro, caçador de fera, para pensar no que significa cada background desse, porque cada um background desse é maneiro para um cacete. E lembre-se, cada background desse vem com 3 habilidades iniciais. Então, sim, ser um bounty hunter, ser um beast hunter, parece muito foda, todo mundo vai ser porque é maneiro. Mas cara, às vezes você pegar você dá uma lida num long hauler, num peregrino, num professor, num runin, num minimalista, pode ser um negócio foda. Eu com certeza fiquei muito curioso por esses últimos aqui, que são os menos chamativos. Fiquei muito curioso e vou dar uma lida com calma neles. Talvez eu escolha um runin, talvez um homesteader, né, que é um minimalista, não sei, um peregrino, não sei. Eu vou dar uma lida, eu quero inclusive entender melhor o que é isso aqui. That gives you 3 starting... Tá vendo? Aqui ele foi pra Cyberrunner. Olha as 3 habilidades iniciais de um Cyberrunner. Persuasão, você tem uma chance muito maior de conseguir sucesso, de obter sucesso nos desafios de oratória. Você vai ter uma capacidade muito grande de persuasão. Segurança, você consegue hackear fechaduras avançadas e duas tentativas automáticas, alguma coisa assim. Lembra que eu disse que me parecia que o Cyberrunner seria tipo um trilha-rede do Cyberpunk, tipo um hacker? É isso aí, é isso mesmo. E 10% a mais de dano com pistolas. Olha só, das partes neon da Nova Atlantis, Megacorps, monumentos de poder, prestígio e lucro. Você trabalhou tanto para os poderosos quanto trabalhou contra os poderosos. Trabalhou dentro e fora. Você é um agente duplo. Muitas vezes sacrificando a sua própria consciência, sua própria moral, por grana. Skills.
Ah, aqui, ó. Aqui explica o que é um cyberneticist. Robôs, apenas brinquedos. Neural amps. Acho que amps aqui são... Como é que diz? Vamos lá. Melhorias neurológicas. Tipo implantes. Bom para truques. The Colonial War may have made implants and upgrades available to veterans, but you once saw a greater future. Ah, tá. Humans and machines as one. Ok. Cyberneticist não é um programador. Cyberneticist é um android. É um android. Você vai poder fazer implantes. O que você enche... A tecnologia, a ciência avançou de maneira a ajudar veteranos de guerra a ter uma vida melhor. Então, por exemplo, um veterano de guerra que veio mutilado, algum problema, perdeu um olho, perdeu um braço, perdeu um dedo, perdeu uma perna, a ciência ajudou a colocar um implante cibernético nesta pessoa para que ela tenha ali uma qualidade de vida. Só que os cyberneticists, o que seria a classe, acaso você escolha a sua classe, eles viram que isso é não só uma questão de saúde, mas é o futuro. Então sim, humanos e máquinas serão apenas um. Você ganha 10% a mais em packs de cura, né? De packs médicos. Você causa 10% a mais de dano a robôs e torres. E as suas armas laser causam 10% a mais de dano. Okay, então isso daqui é basicamente um android. E isso aqui é um Trilha Hit. Olha o diplomata. Diplomata tem persuasão, um diplomata consegue convencer um NPC do seu próprio nível a não entrar numa briga. Muito legal esse negócio de diplomata aqui, hein? Barganhar, você consegue itens 5% mais baratos e vendê-los 10% mais caros. Lembrando que estas habilidades aqui são habilidades iniciais, não são as únicas. Você já começa com estas habilidades, estas facilidades, se você for um diplomata. Assim como cada um desses backgrounds tem as suas próprias habilidades específicas iniciais. Says here you spend some time as a diplomat. Having a way with words might prove useful. Viu? O cara tá dizendo ali, ah, então você despendeu bons anos da sua vida trabalhando como diplomata? Isso pode se provar bastante útil quando a situação estiver apertada, num campo de batalha, por exemplo, numa outra situação qualquer. Aqui são os traits. Traits são características. Então você olha o que eu disse aqui: DNA Alien. Rapaz, eu acho que a Bethesda vai deixar a gente criar outras raças. A gente não vai ficar limitado à raça humana. A raça humana tem suas nuances, como eu disse, desde branco até negros. Mas existem as... E muita gente chama de raça negra, isso não existe. Raça é humana, raça humana. Mas eu acho que você vai poder criar outras raças aliens. Mas enfim, vamos lá. Características. DNA alien. Empath, eu acho que é empatia. Extrovert, pessoas extrovertidas. Como é que fala? Extrovertimento? Não, não existe extrovertimento. Pessoas empáticas, pessoas extrovertidas. Free Star Collective Settler. Eu acho que isso daqui é um colecionador. Eu acho que... Eu não sei como é que eu vou traduzir isso, mas vamos lá. Vou chamar de colecionador. Introvertido. Agora veja bem. Introversão não pode ser... Você não pode escolher introversão e extroversão. Ou você escolhe um ou escolhe o outro. Se você escolher introvertido, aí você vai pensar assim, por que que eu escolheria introvertido? Por que que eu quero ser tímido no jogo? O que que isso vai fazer, vai ser de legal para mim? Você realmente precisa de um tempo sozinho. Você consegue suportar aventuras sozinhas melhor do que todo mundo. Mas você lida pior com situações quando você tem que se aventurar com companhias humanas. Ou seja, quem pensa em jogar Starfield sozinho, sem presença de amigos, eu não sei se Starfield vai ter multiplayer ou co-op, realmente eu não sei. Mas digamos que você que tenha. Se você está afim de jogar sozinho, introvertido, cara, é perfeito para você. Mas vamos supor que esse jogo seja single player.
e não tenha co-op ou multiplayer. Ah, para que eu vou querer introvertido? Vamos supor que você quer um desafio extra e você não quer usar companions. Você quer jogar você sozinho, descobrir as coisas sozinho. Você não tá afim de ficar com companions te acompanhando. Introvertido é perfeito para você. Kid Stuff. Acho que é brincalhão, meio meninão, meio bobo. Neon Street Rat. Isso aqui, ó, é muito... Isso daqui acho que é o Street Kid do Cyberpunk, tá? Eu não tô dizendo que eles copiaram. É só pra eu não perder tempo aqui explicando, porque o vídeo tá ficando gigantesco. De novo, eu achei que esse vídeo ia ficar pequeno. Mas vamos lá, resumindo, é um Street Kid. Raised Enlightened. Isso daqui é... Ó, isso daqui é basicamente uma pessoa que teve uma puta de uma cultura. Estudou pra caralho. É isso aqui, ó. Raised Enlightened. Você tem uma visão muito iluminada, assim, privilegiada da vida. Raised Universal. Provavelmente você foi criado para ter uma mente mais coletiva. Você tem uma consciência social, uma consciência coletiva melhor das coisas. Serpent's Embrace. Isso aqui, provavelmente, toda vez que a gente fala sobre serpentes e cobras, qual é a primeira característica que você pensa sobre uma serpente, sobre uma cobra? Exatamente. Traiçoeiro. Mas também é bastante precavido, prevenido, não ser intempestivo, né? São bastante prudentes. Então, Serpent's Embrace pode ter esse tipo de característica. Você é bastante prudente. Você não sai decidindo as coisas de uma maneira passional. Enfim, se você quer ter um personagem que coloca as suas necessidades acima de outras coisas, você tem um objetivo e você vai fazer o que for necessário para alcançar o objetivo, talvez essa característica aqui possa ser interessante para você. Porque você vai criar aliados e quando precisar você vai traí-los. Spaced é uma pessoa aérea, né, viajando, viajante da maionese. Starter Home tá ligado com aquela outra característica lá, então provavelmente é um minimalista. Tudo tem vantagem e desvantagem. Taskmaster é uma pessoa capaz de completar tarefas. Provavelmente o Taskmaster vai ter muita vantagem para poder resolver problemas e completar objetivos, muito interessante. Já fiquei bem curioso. Provavelmente eu vou querer esse trait aqui pra mim. Terra firma, vou chutar, porque tá me parecendo bem ali pegando pro latim. E como a língua portuguesa derivou bastante do latim, posso estar falando uma merda inacreditável agora também, me perdoe. Mas terra firma, eu chutaria que você tem firmes, fortes raízes com a sua terra natal. Ou o local que você escolher firmar o seu assentamento. O seu reinadinho, seu mundinho, seu paraíso. É um puro chute. United Colonies Native. Você é um nativo da União das Colônias. Então provavelmente deve ter essas United Colonies. Deve ter uma história muito forte em Starfield. E vocês vão... A gente vai ser apresentado a quem é, né? Quem são os United Colonies, as colônias, a União das Colônias. E você será um nativo dessa origem. Então deve ter umas coisas muito interessantes aqui também. Imagina só, hein? Você ser um Taskmaster introvertido das United Colonies. Deve ser interessante. Mas tem que ler direitinho o que cada um desses aqui vai dizer pra vocês. E Unwanted Hero. Puta merda, cara. Isso aqui é anti-herói. Unwanted Hero é basicamente anti-herói. Só que eu acho que até... E, ó, e desce mais, hein? Tá vendo aqui, ó? Tem mais coisa ali pra baixo. Puta merda, agora me pegou. Agora eu não sei. Eu tenho uma paixão... Eu tenho tantos anti-heróis que eu me apaixonei ao longo da minha vida. E de livros, e de filmes, e de séries. Eu não sei. Tá vendo? Quando você escolhe introvertido, o extrovertido já automaticamente fica inacessível pra você. Kid Stuff. Seus parentes estão bem, estão vivos e estão bem. Você pode visitá-los em casa. Parentes... Aqui eu não sei se significa pai, mãe ou tipo família, né? Mas 10% do seu dinheiro que você ganha é deduzido automaticamente e mandado aos seus familiares. Puta que legal, cara. Ah, Kid Stuff então não é bobão, não é meninão, meio abestado. Kid Stuff é tipo, você tem laços com família.
você tem laços com a sua família. Olha que legal. Então várias coisas que eu falei aqui podem ser completamente diferentes. Eu gostei disso, cara. 10% de tudo que você ganha vai pra sua família. Que legal isso, brother. Se for uma família maneira, né, divertida, que você tem um bom vínculo, deve ser. Porque olha só, você pode visitá-los em casa. Puta, cara, imagina se for uma família legal, tipo uma família maluca igual nos Guardiões da Galáxia. Ou uma família que simplesmente se encontrou por terem necessidades, né? Eram pessoas estranhas e que a dor e o sofrimento fez com que elas se encontrassem e formassem uma família. Cara, meu Deus. Muito legal. Vamos ver se o Street Rat é o Street Kid. Você cresceu nas ruas de Neon. Neon acho que é um país. Um planeta. Você tem acesso especial a certas opções de diálogo. Tem melhores recompensas para missões em Neon, que é o planeta. Crime Bounty by Other Factions is greatly increased. Você pode ser perseguido por crimes cometidos por outras... Você pode ser perseguido por outras facções. Really increase crime bounty by other factions. Não. Vai o número de bounty. Bounty seria um contrato de mercenário. É isso? Contrato de cobrança. Eu acho que esse tipo de contrato aumenta pra você. Ou talvez deles contigo. E olha que interessante. Se você escolher essa característica, você não pode combiná-la com... Isso daqui é tipo uma facção, tá vendo? É do planeta Neon. Você é um rato de rua de Neon. Então provavelmente você não vai conseguir combinar, por exemplo, com esse aqui, ó. United Colonies. Ok. Deu pra entender. Então esse criado universalmente não tem nada a ver com consciência coletiva. Tem a ver com Sanctum Universum. Você é um membro desse... Então o Universal aqui, Sanctum Universal, é um clã. Tem a ver com igreja. Balloons, access to enlightened stores. Se você escolher fazer parte desse clã universal, as lojas do Enlightened. Deixa eu ver o que é Enlightened. É isso mesmo. É religioso. Então, esses dois aqui são religiosos. Gente, desculpa. É porque eu gosto de reagir e fazer análise dos trailers à medida que eu vou vendo. Eu não assisto o trailer inteiro para depois fazer análise. Eu gosto de reagir ali imediatamente enquanto eu tô vendo as coisas. Então, algumas vezes eu posso ficar falando muito sobre uma determinada especulação que daqui a pouco eu vou ver que não era nada daquilo. Eu espero que isso seja divertido para vocês. Para mim é. Peraí. Here you spend some time as a diplomat. But it's not. Getting away with words might prove useful. There are optional traits, and these come with unique advantages and disadvantages. Serpente. Também é religioso. Olha que interessante, também é religioso. Olha que interessante. Quando você tá pulando, fazendo saltos gravitacionais, eu acho que é isso, grave jumping, você tem um boost na sua saúde e na sua resistência. Mas a saúde e a resistência são reduzidas se você não continuar fazendo saltos gravitacionais com frequência. É como um vício. Agora, o que seriam saltos gravitacionais? Seria o seu personagem ficar pulando na tela? Ou saltos gravitacionais têm a ver com determinadas viagens? Essa aqui é a parada. Essas características aqui, elas trazem pontos positivos e negativos. Olha só. Starter Home, então, não tem a ver com ser minimalista. Minimalista é aquele outro que eu falei. Starter Home é literalmente uma casa inicial. Starter Home. Você já vai começar com uma casa pequena. Você vai começar com uma pequena casa na pequena e pacífica lua. Numa lua qualquer. Mas, você já vai começar com mortgage. Mortgage é tipo uma dívida com um banco pela sua casa, que você vai ter que pagar de 50 mil. Então sim, você vai ter uma casa inicial, porém uma dívida de 50 mil que você vai ter que resolver com um banco. Deixa eu ver o Space daqui, o que que é? Space, então não é avoado, não é uma pessoa que fica viajando na maionese. Space é o seu corpo se adapta ao espaço super bem. A sua saúde e a sua resistência são elevadas no espaço, elas sobem no espaço.
Porém, quando você está na superfície dos planetas, a sua resistência cai, ela é reduzida. But it's not just in how you can look, but in how your character plays and develops. Nossa, são muitas roupas diferentes que vocês vão poder, nós como jogadores vamos poder usar, hein? Muitas roupas diferentes. É aquilo. São roupas que você precisa trocar devido a situações que te forçam a trocar? São roupas que você coleciona por pura estética? Ou o que que é? Ou são upgrades que você faz? Not just in how you can look, but in how your character plays and develops. The skill. Olha a árvore de habilidades desse jogo. Primeiro que o visual me apaixonei pelo visual dessa árvore de habilidades. Me apaixonei. Mas olha a quantidade de habilidades da árvore de habilidades. Isso aqui é bem típico da Bethesda, né? Tem social, combate, científico. It's the best from our previous games. And you can unlock new skills as you level up. And then you rank those skills as you level up. And you can unlock. The skill system combines the best from our previous game. O que ele está dizendo aqui é o seguinte, que o sistema de habilidades da árvore de habilidades do Starfield é um combinado, vou repetir devagar, o sistema de árvore de habilidades do Starfield é um combinado de tudo aquilo que funcionou em todos os outros jogos da Bethesda. Então eles pegaram o que melhor funcionou em Fallout, o que melhor funcionou em Elder Scrolls, o que melhor funcionou em Doom, não sei se Doom tem árvore de habilidades, mas enfim, em todos os jogos que possuem árvore de habilidades da Bethesda, eles pegaram tudo o que melhor funcionou e elaboraram para Starfield. Então Starfield é uma combinação dos melhores pontos positivos de cada árvore de habilidades de jogos prévios da Bethesda. Porém, aqui tem um que a mais, tem um adicional a mais que é maneiríssimo. And you can unlock new skills as you level up. Você pode subir o nível das suas habilidades. Aqui você não escolhe uma habilidade e acabou. Você pode dar upgrades nessa habilidade. And then you rank those skills up by using. E olha aqui, ó, eles estão mostrando até o rank 4. Mas a gente não sabe se vai até o 10, se vai até o 15, 20. E você sobe os níveis de habilidade das habilidades que você escolheu completando desafios. Vai ter crafting em Starfield. Olha que legal. Crafting farmacológico, comidas e bebidas. Desenvolvimento de outpost, provavelmente para sua casa, né, para o seu assentamento. Equipamentos, você vai poder craftar equipamentos, armas. Research projects with resources you find. Olha como é lindo os menus do Starfield, cara. E olha o nível de detalhe. Oh, CD Projekt Red, como vocês podiam aprender. Materiais necessários para fazer esta arma: ferro, níquel. Esse cylinder aqui eu não sei dizer o que é, mas é, enfim, outro material. Então isso aqui é o que você vai precisar para fazer esta arma. Show, Bethesda, show. Muito bom. Resources you find to crafting weapon mods needed to survive. Olha que legal. É isso que eu gosto na Bethesda. Eles dão uma possibilidade de personalização para as coisas tão grande, mas é tão legal isso. Puxa vida, por que que as outras empresas não fazem isso? E olha como o visual é limpo e bonito e definido para você ver o que que está fazendo. Puxa vida, não é tão difícil assim. Uma série de criaturas aqui, super bem elaboradas, criativas. Nível de CO2, nível de O2. Aqui, ó, Lantana 3 é o nome desse planeta. Aqui nós já estamos em Alpha Andraste 2. Aqui vocês podem ver que o nível de gás carbônico é menor do que o de oxigênio.
Aqui o nível de gás carbônico é maior do que o do oxigênio. E aqui, ó, quase não tem CO2. Aqui é mais oxigênio. Moloch 1. Eu pulei essa parte no início do vídeo, mas eu vou falar agora. Vocês estão vendo essas informações aqui? Primeiro, o nome desse planeta aqui é Vectera. Resources são recursos. 9 de 9. Não sei exatamente o que significa isso. Ele não tem fauna, ele não tem flora e o bioma dele é 100%. Aí vem aqui embaixo. É uma lua. Vectera é uma lua. Tem 1% de oxigênio. A gravidade aqui é 0.91 e a temperatura é menos 199. Eu vou chutar Celsius porque eles usam quilogramas e não usam libras. Ou nós temos quilos, gramas e toneladas. Lá são libras, onças, onça, libra e eu esqueci. Então eu acredito que esse menos 199 aqui é graus Celsius. Aí você está me perguntando, o que que tem isso a ver? Tá, beleza, informações, legal, beleza, show. Vou te mostrar agora. Aqui nós estamos em Crete. Vamos descer no planeta Crete. Pera aí. A lua, na verdade não é nem planeta, a lua de Crete, vamos lá. Recursos, 5 de 8, acho que 5 de 8 é o que eu encontrei, é o que eu encontrei. Fauna, não tem, flora, eu encontrei 0 de 2, você tem o bioma em 50%. Talvez, eu acho que isso daqui tem a ver com o que eu já descobri do bioma, deve ser isso. Agora vamos para essas informações aqui embaixo. Crete é uma lua. Tem 1% de gás oxigênio, a temperatura está em 7 graus Celsius e a gravidade aqui é 0.55. Aí você vai falar assim, tá, tudo bem, beleza, gravidade é diferente do outro planeta. E se a Bethesda resolveu fazer este jogo, tempo que eles demoraram para fazer esse jogo, de maneira impecável, seguindo o padrão CD Projekt Red, antes de Cyberpunk, se eles seguiram o padrão CD Projekt Red para The Witcher 3, isso significa que a diferença das gravidades vai gerar uma diferença na sua gameplay. Um planeta com mais gravidade, você vai correr de uma maneira, vai pular de uma maneira. Um planeta com menos gravidade, você vai dar saltos maiores, mais distantes, você vai pesar menos e você vai ser mais lento. Ou seja, pode ser mais ou menos perigoso dependendo da situação. Se essas informações aqui não forem única e exclusivamente estéticas. E No Man's Sky, eles brincam com isso aqui. E tem um certo efeito. Poderia ter mais? Sim, mas tem um certo efeito. Aqui eles incluem a quantidade de gás, a quantidade de temperatura e a quantidade de gravidade. E aqui nós estamos construindo o nosso outpost. Você coloca a antena inicial. Aqui são os limites de até onde você pode construir. Amei isso. And you can build os limites, né, de construção aqui. Ó. Build your own outposts. These act. Olha que sensacional. Olha o nível de liberdade, como é fácil construir aqui. Olha como é fácil construir aqui. No Man's Sky era tão delicioso construir no começo, agora eu tô achando tão... Eu não gostei das mudanças que ele fizeram. É uma opinião pessoal minha. Isso daqui tá me parecendo... Olha como é simples. Home away from home. E olha como é personalizável isso aqui. Me lembrou, sabe o quê? Subnáutica. A construção aqui, só que mais fácil, com um visual mais limpo e mais bonito. E aqui, ó, para você construir, cada um desses aqui tá selecionado o quarto de ciência... Você precisa de 6 de alumínio, você tem 48. Precisa de 2 de ferro, você tem 172. Eu acho que é isso. For survival. Isso daqui ou é uma antena para se comunicar, ou é alguma coisa para defesa do seu assentamento. Pode ser um negócio de defesa antiaéreo. Geradores de energia. Você pode ver aqui, ó, informações, o tempo tá limpo, me parece ser isso, acho que é isso. Aqui, ó, o quanto de energia tá sendo gerado pelo teu acampamento. Crew,
a sua equipe de trabalho. Você tem zero pessoas trabalhando aqui. E cargo são as cargas que provavelmente seu assentamento recebeu. Cada vez mais eu acho que esses assentamentos vão ter um propósito grande no jogo. E isso é absurdamente animador. Você pode escolher onde e como construir cada um. E você pode contratar characters que você encontra para manter isso funcionando. É isso aí. Pelo que eu entendi aqui, você vai poder escolher onde você quer construir o seu assentamento, como você quer construir, e se eu não entendi errado, quantos assentamentos vocês vão querer construir. Então me parece que você vai poder ter mais de um assentamento. E já estou numa hype gigante. Há um robôzinho aqui, provavelmente de limpeza. But that's not all. E agora vem a parte que mais me deixou alucinado com esse jogo. Você vai poder personalizar e construir as suas naves espaciais como você quiser, por dentro e por fora. Cara, eu só espero que eles deem muitas possibilidades. Eu estou prevendo DLCs e pacotes de expansão pagos. Estou prevendo. Mas ao mesmo tempo já estou prevendo vários mods incríveis para esse jogo. Tomara que eu esteja errado e que a Bethesda nos dê a opção de fazer inúmeras personalizações com o jogo base. Não nos force a ficar comprando DLC e expansões para poder personalizar. Eu sou 100% a favor de DLCs pagas e expansões pagas, desde que elas tragam conteúdo, estética, e eu só acho que essa regra inverte quando o jogo é gratuito. Quando o jogo é gratuito e ele te dá conteúdo pra caramba, faz tudo e não te cobra nada, aí eu sou 100% a favor de que você cobre de roupinhas, de cosméticos e tal. Porque o cara precisa lucrar, né? Então depende muito do tipo de jogo. Você poder personalizar a sua nave. Olha isso. Você cria uma estação médica e de... Isso aqui eu acho que é médica e também de... Eu acho que é médico, né? Eu ia falar que também possa ter a ver com biólogos, mas eu acho que é mais médicos. Choose crew members. Nossa, é muita gente trabalhando na sua nave, hein? É muita gente. Imagine a despesa que você não vai ter. Se você vai ter muita despesa, provavelmente você vai ter muito retorno com trabalhos e exploração e venda de mercadorias. And yes, you can completely customize the look and layout. E olha como é fácil mexer nessa nave. Olha que como eles foram inteligentes em deixar ser uma coisa simples de mexer. Essas partes aqui é óbvio que eu vou usar teclado e mouse. Olha só, engine, motor. Aqui como você está tirando essa engine, né, esse motor, olha aqui, ó, ele perde 3. Porque ele tem 2 desses, está perdendo 3 na força do motor. Aqui, ó, se você for vender este motor, você vai ganhar 400 mil créditos. Se você for comprar, aqui é o tanto que você está perdendo, o tanto que você está pagando. Acho que o vendedor tem 400 mil créditos para comprar de você. E aqui você está comprando, eu acho, do vendedor e está perdendo 120 mil. Acho que é isso. E aqui tem muita coisa, ó. Carga, tripulação, escudo, a força que essa nave tem no escudo, a quantidade de carga que ela é capaz de carregar. Hull é o casco, né? A armadura da sua nave, 252, está fraca, tá vendo? Ela está meio fraca. Míssel, laser, não sei o que é isso aqui. 26 mísseis, 104 tiros de laser ou cargas laser. E isso aqui não estou conseguindo saber o que é. Ah, 30 anos-luz é a capacidade de pulo, de salto, de viagem que você pode dar com essa nave aqui, de acordo com aquilo que você melhorou nela. Então você pode viajar 30 anos-luz, ó. 30 light years. Mobilidade 49, está abaixo. Não sei o que seria mobilidade. Velocidade máxima dela 150. Não bota valor de velocidade aqui. Milhas por hora, quilômetros por hora. Não coloca nada. E a massa dela, que é o peso. Eu acho, né? Seria o peso?
Reparem aqui, ó. Engine. Reparem aqui. Vocês viram que na hora que coloca um segundo e baixo aqui subiu para 6? Agora olha aqui, ó. Ele tá colocando essa outra peça aqui que não dá para saber o que que é. Colocou, subiu a escudo. Olha aqui, ó. Subiu o escudo, subiu o shield. There's loads of different modules. Tá vendo? Vários módulos. Nossa, gente, olha isso. Meu Deus do céu. Isso daqui são landers. Landers são os trens de pouso. Olha que foda a quantidade de estilos de trens de pouso diferentes. E provavelmente pelo custo, a diferença de custo, e também aumentando o peso, né, da a massa do objeto, aumentando no peso total da nave, deve ter vantagens. Talvez para você pousar mais rápido, com mais segurança, com menos dano, em terrenos mais diferenciados, não sei, vamos descobrir. Ship manufacturers and more. Não acredito que seja só cosmético. E aqui, olha o nível de liberdade para você escolher as cores. É a paleta de cores completa. Completa. Me mostre um jogo. Me mostre um jogo com o peso de Starfield que tem uma paleta de cores dessa. Geralmente eles dão algumas cores pré-definidas para vocês. Eles não deixam vocês escolherem o tom específico da cor que vocês querem. Isso aqui significa que vai ser altamente improvável você encontrar uma outra nave igual à sua, tanto na maneira que você construiu a nave quanto nas cores, nas peças e nas cores. Parabéns! I have to say, it's so cool. E olha que legal, porque ele tem as manchas de queimadura de tiros, de tempestades magnéticas do espaço, desgaste da fuselagem. I just absolutely love this. Olha os formatos das naves. Eu adorei essa aqui também. Umas que parecem um caixote. Olha que legal esse cockpit. Olha aqui, tem um outro cockpitzinho aqui embaixo, só que é para as torres de tiro. Sabe o que me lembrou isso? A Millennium Falcon. Me lembrou isso na hora. Só que a Millennium Falcon é um bem baixo e o outro bem em cima. Tem até um episódio que o Luke Skywalker vai para cima e o Han Solo vai para baixo, ou vice-versa. E eu vou dizer, eu tenho alguns formatos de nave que eu gosto. Eu vou desenhar, inclusive, alguns em papel para eu tentar reprisar isso, criar isso no Starfield. Uns formatos de nave bem legais. It's not just how the ship looks, it's how it performs. From engines to shields to weapon systems, because yes, you can fly it. O que ele tá deixando bem claro aqui é que muitos jogos às vezes deixam você customizar algumas coisas, mas não tem utilidade nenhuma. É só para customizar e ficar lá. Você vai personalizar a parada e vai ficar lá. Aqui não. Aqui você vai personalizar e você vai voar a sua nave. E outra, dependendo do tipo de construção que você faz com essa nave, ela vai ter uma performance diferenciada. Você vai sentir a nave diferente. Naves mais rápidas você vai controlar de uma maneira, naves mais pesadas você vai controlar de outra maneira, e você vai sentir essa diferença. À medida que você faz upgrades e modificações na sua nave, o controle dela vai ser alterado. Você vai sentir o controle alterado. E obviamente exploração espacial e combate espacial. Óbvio que nós iríamos querer isso. E olha que lindo que vai ser esse espaço. Anéis em volta do planeta, com sombra e tudo, maravilhoso. As batalhas espaciais me agradaram infinitamente mais do que trocar tiro em terra. Sabe o que que eu vou achar incrível e eu vou ter um orgasmo se for confirmado? Se na hora que você destrói essas naves, você puder pegar partes da nave e roubar a tecnologia. Se isso tiver no jogo, eu não sei. Vai ser uma coisa assim fora de precedentes. A gente já viu isso em jogos casuais, pixelados, mas eu não lembro de ter visto isso
em jogos AAA. Eu não lembro. Se alguém viu, por favor, me refresque a memória. O que, que eu posso dizer sobre esse planeta vermelho? Só que meu queixo ficou caído. É lindo. Que obra de arte que tá isso aqui. Todos esses planetas. Olha esse planeta gelado, essa lua. Não sei se é uma lua ou um planeta. Olha isso. Você não sente vontade de visitar uma coisa tão... E um detalhe. Devido ao estilo de câmera escolhida pela Bethesda, esses planetas aqui... Desculpem, gente. Eu não quero fazer uma comparação direta, nem desmerecer o No Man's Sky, que eu adoro. É o jogo, acho que eu mais joguei no Steam, é o No Man's Sky. Mas assim, eles fizeram um trabalho de direção. Eu sei que existem propostas diferentes, mas o trabalho de direção feito na Bethesda, eu sinto incômodo olhando para essa imagem. Eu sinto que realmente eu estou no espaço quando eu olho para essa imagem, e o espaço é perigoso. Você pode morrer no espaço de maneira muito fácil. O espaço é um local absurdamente inóspito à vida. O mais inóspito que a gente conhece. E você vê um gigante desse se aproximando, e ele só é gigante porque é o estilo de câmera e de direção fotográfica que a Bethesda escolheu para o seu jogo. Você vê um gigante desse se aproximando e você não fica encantado, maravilhado e horrorizado ao mesmo tempo, sabe? Apreensivo. Olha isso. Olha como esses planetas, essas luas, passam pra gente uma sensação de realmente gigantismo. É incrível. Olha uma estação espacial que a gente pode visitar. As proporções nesse jogo são absurdas. É muito legal. E você pode, olha só, docked, você pode abordar, eu acho que são duas naves, né? Uma abordando a outra. Você pode acoplar a sua nave, eu não sei se isso daqui é uma espécie de... Lembram quando navios piratas abordavam um ao outro, que eles jogavam ganchos e iam pulando para outro navio? Eu não sei se isso daqui é uma abordagem pirata espacial, ou se ele está reabastecendo combustível, ou se são facções amigas e estão apenas criando uma conexão, não sei. Talvez sejam as três possibilidades. Talvez a gente possa... Isso aqui seja um exemplo dessas três possibilidades no jogo. Tomara, tomara. Um sol, uma estrela central deste sistema solar muito mais fria que o nosso sol, né? Essa estrela aqui é bem mais fria, pelo menos na cor ela é. Isso se reflete em um espaço bem mais frio também. Bem mais frio que eu digo visualmente falando, tá, gente? O espaço é congelado independente de qualquer coisa. Óbvio. Gente, olha o sol nascendo nesse planeta, que coisa linda! We can't wait for all of today, and especially on this game. An incredible journey. Let's take a look at one of our... Olha esse planeta, que parece muito parecido com a Terra, como eu disse. Planet Jemison. Meio tropical. You can land in New Atlantis. Ah, é a Nova Atlantis. É a Nova Atlantis. But you can also land and explore anywhere on the... E outra coisa, isso achei... Isso aqui é maravilhoso. Parabéns. No Man's Sky faz isso muito bem também. Ele está dizendo o seguinte, você pode parar na cidade de Nova Atlantis, que tem a cidade, né? O planeta inteiro não é uma cidade, você tem a cidade aqui. No entanto, você não precisa parar lá. Você não é obrigado a parar ali. Você pode vir para cá, qualquer lugar do planeta você pode pousar. Desde que dê para pousar a nave, obviamente. Não sei se a nave pode pousar em água, por exemplo. Acho que não. Planet. And it's not just this planet. It's all the planet. Qualquer planeta aceita que você pouse em qualquer lugar. Aliás, isso daqui parece muito com o nosso sistema solar, né? Nós temos aqui uma estrela central muito parecida com o nosso Sol. Ali está Nova Atlantis.
Aqui tem um outro planeta que também parece tropical, parece o nosso Saturno. Aí tem essas imagenzinhas aqui, tá vendo? Olha as luas. Esse sistema solar nos permite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 locais para visitar só neste sistema solar. Alpha Centauri, existe essa estrela. Olha que legal esse planeta aqui, parece todo cheio de veias, canyons são, né? É uma lua, talvez. Ah, é um planeta gelado, ele acabou de falar, uma bola de gelo. E outros recheados de vida, como esse aqui. São 100 sistemas solares, 1000 planetas. Acho que são 1000 planetas incluindo luas. A não ser que sejam 1000 planetas sem contar as luas, mas deve ser 1000 planetas incluindo luas. Over 1000 planets all open for you to explore. We can't wait to see what you find. Muito bom. Montanhas. Planetas desertos, desérticos com sítios de, como eu disse, mineração. Aqui um planeta que parece ser mais aquático e congelado, tá vendo neve? Ah, é neve aquilo ali, não é água. Um planeta com uma cidadezinha, não sei se tem aqui uma cidade grande, se é uma cidade pequena, se é um, né? Mas aqui um contraste do que eu falei, que lembra um pouco o Kabur, que lembra um pouco um cyberpunk, né? Tecnologia, pobreza, poluição visual. Olha isso, gente, olha isso, olha esse planeta, cara, olha esse planeta. Vocês estão vendo essa construção aqui? Olhem o tamanho dessa escada, olha esse palanquezinho aqui, esse pedestalzinho aqui. O tamanho que você fica aqui. Estão conseguindo visualizar o tamanhozinho que você fica aqui? Perto dessa construção que é gigante, ela é gigante não, vai, mas ela é bem grande perto de você, né? Você é uma formiguinha aqui, ó. Só se basear aqui pelo corrimão e pela escada, né? O personagemzinho tem essa altura aqui mais ou menos que eu tô fazendo aqui, ó. Isso aqui. Então você aqui em cima tá aqui assim, ó. Tá? Isso aqui é você. Olha o tamanho disso aqui. Olha que legal. Um planeta mais arenoso, planeta árido, refletindo na própria atmosfera, bem branca, né? Bem estourada. Vários minerais, provavelmente são minerais que nós vamos... isso daqui deve ser coisas que nós poderíamos minerar para obter recursos, é o que eu deduzo. Olha esses animais, este planeta temperado, essas árvores, o efeito de luz, de refração e radiação da luz. Essas savanas com esses dinossauros, coqueiros, areias, desertos, tempestades de areia, um rover, como os que a gente costuma ver sendo enviados para Marte. Meu amigo, olha esses visuais. Crateras abertas devido a meteoros. Será que nós vamos presenciar meteoros caindo em planetas ou luas e fazendo esse tipo de cratera, trazendo minérios desconhecidos do espaço? Será que nós vamos ver isso? Imagine a quantidade de fotos vocês não vão poder tirar nesse jogo. Meu Deus, cara, olha esse verde. Isso é um pântano? É pantanoso? Não, não. Acho que é só o solo mesmo. E aqui a nave pousou na cratera. Quero voltar para um detalhezinho aqui. Não, acho que eu tô... Não, que pena, que pena. Eu achei que ia ter um detalhezinho só para dar um... Seria maneiro uma imersão um pouquinho maior se as luzes dentro do cockpit, dentro da nave, estivessem brilhando aqui. Seria muito legal.
Adorei a viagem quando acerta. Olha que legal. Quando você acerta a viagem de salto gravitacional, não sei se o nome que eles vão dar é isso, mas enfim, viagem na velocidade da luz. Amei esse efeito aqui. Starfield promete ser um jogo que vai redefinir a indústria, assim como The Witcher o fez. 2023 vai sair para Game Pass, para o Steam, Xbox, todos os consoles de Xbox, e parece que para a Sony não vai ter, pelo menos por enquanto. Assim como a Sony faz com que outras pessoas esperem 2, 3, 4, 5 anos para jogar seus jogos, faz parte da briga de mercado, talvez os sonistas tenham que esperar alguns aninhos para jogar Starfield. Particularmente, liberaria todos os jogos da Microsoft para a Sony e todos os jogos da Sony para a Microsoft e incluiria o Nintendo nessa parada. E daí cada um compra o console que acha melhor comprar, não pelos exclusivos, mas porque gosta do console. Incluindo o PC na parada também, obviamente. Mas, enfim, é isso aí. Que vídeo longo. E eu não abordei tudo. Eu corri com algumas coisas. Day one with Game Pass. Day one no Game Pass, hein? Eu não abordei tudo. Obviamente, vocês devem ter percebido. O vídeo ficou gigantesco. Eu vou tentar, inclusive, ver se eu consigo cortar algumas coisas para deixar ele o mais objetivo e mais interessante possível. Acho que eu consegui cobrir muitas coisas. Eu espero ter conseguido cobrir muitas coisas. Espero que vocês curtam esse vídeo de análise. São dos vídeos que eu gravo no meu canal, as análises, não vou dizer que são os que eu mais gosto, mas estão entre os que eu mais gosto de fazer. Galera, é isso. Segurar a hype e aguardar 2023. A gente achou que Starfield nunca ia chegar, mas ele chegou. E vou repetir pela última vez antes de encerrar o vídeo aqui. Eu prefiro esperar 10 anos por um jogo e ele redefinir a indústria, ser incrível, do que pegar jogos rushados. Ai, eu quero jogar logo. E vir uma porcaria. Que seja Starfield o novo The Witcher 3. O jogo que vai revolucionar a indústria e vai provar para todo mundo que é possível sim fazer coisas extraordinárias nos jogos. Tomara. Tomara. Pessoal, um abraço. Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu. Valeu, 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 valeu.